Bom dia, estudantes, barista. Aqui é o irmão Laquine, o diretor. Estamos no mês de Champaiá. E hoje celebramos a festa de São João. São João é o primo de Jesus, que preparou todo o caminho para Jesus vir ao mundo. Estamos felizes, né, por esse semestre que está terminando. E que vocês tenham boas férias e pedindo a proteção de Maria para que em agosto possamos estar presencial. Um abraço a todos! Queremos convidar vocês para entrar nessa festa conosco! E viva São João! Agradar, e acho que a sanfona.